Crianças, na nossa primeira aula de geografia do ano de 2021, nós vamos falar sobre o bairro onde você mora. O bairro, ele é uma das partes de uma cidade. Nós sabemos que uma cidade, ela é constituída por ruas, quarteirões e também bairro. Existem quatro tipos de bairro: os bairros comerciais, os bairros industriais e também os bairros residenciais. E também os bairros mistos. Mas vamos ver que através desse cartaz vai ser possível você identificar cada um dos bairros. Aqui no primeiro nós temos um grande número de indústrias, ou seja, nesse primeiro imagem aqui é possível ver que está concentrado o maior número de indústria, por isso que ele é chamado de bairro industrial. Já aqui na segunda imagem é possível você ver que ele é constituído pelo maior número de comércio, ou seja, que tipo de comércio é esse? É uma loja de roupas, de calçados, de alimentos, de brinquedo e daí por diante. Já aqui nessa outra imagem, é possível ver que aqui é constituído, ou seja, aqui é formado pelo maior número de prédios, apartamentos e também residência. Por isso que é chamado de bairro residenciais. Já aqui nós temos o bairro misto. E nesse bairro misto está incluído esses três tipos de bairro. Trazendo para a nossa realidade, no nosso município existe três bairros. O bairro Aparecida, o bairro Currais e também o bairro Pé do Morro. Lá no bairro Aparecida nós podemos identificar alguns elementos que compõem o bairro. Como por exemplo a praça, a igreja, a escola e o mercado público. Então esses elementos... Eles identificam o bairro, ou seja, compõem o bairro. O bairro Aparecida, eu posso dizer que o bairro Aparecida é um bairro pavimentado? Sim, por quê? Porque ele é calçado. Já o bairro Pé do Morro, eu posso dizer que ele é pavimentado? Em algumas ruas sim, outras não. É um bairro onde as ruas são planas. Qual é o único elemento que nós podemos identificar no bairro Pé do Morro? Apenas mercearia. Já no bairro Currais, o que nós podemos identificar lá como elemento? A praça e os bares. Então, esses três bairros, todos eles são aparentemente tranquilos. Então, em seguida, vocês vão realizar a atividade do livro, baseado lá na rotinazinha de vocês.